Boa noite, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Aqui você encontra histórias curtas e sombrias para te fazer dormir rapidinho. Antes de começarmos, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber mais histórias sombrias do universo de The Witcher. Deixe seu like e comente o que achou desta jornada de Geralt. Agora, prepare-se para mergulhar no mundo sombrio do Bruxo. O último contrato de Geralt. O vento cortava como lâminas de gelo naquela tarde cinzenta. Geralt de Rivia caminhava pelo caminho enlameado que levava a Último, uma aldeia esquecida entre montanhas, marcada apenas por uma velha placa de madeira quase apagada pelo tempo. O contrato que receberá em Novigrad era curto: investigar desaparecimentos e mortes misteriosas em Último. Recompensa generosa. A chegada de Geralt não passou despercebida. As poucas pessoas nas ruas, com roupas esfarrapadas e olhos fundos, pararam para observá-lo. Havia um silêncio pesado, não de respeito, mas de medo. O ancião da aldeia, chamado Rudrik, recebeu o bruxo em uma taverna abandonada, iluminada por uma única vela. Desde que o poço antigo foi reaberto, ninguém aqui envelhece, bruxo. Crianças permanecem crianças, velhos não morrem, mas alguns desaparecem, arrastados pela noite. Geralt franziu o senho. Magia antiga. Feitiços de prolongamento de vida nunca eram gratuitos. Quem mexeu no poço? Um mercador. Disse que encontraria água pura, mas trouxe a maldição. A investigação levou Geralt até o poço numa clareira. O cheiro era estranho, doce e metálico. Dentro, uma escuridão pulsante. Sinais de runas antigas estavam gravados nas pedras. Ele percebeu: aquilo era um santuário de Ainl, um portal incompleto para o mundo élfico, alimentado por sacrifícios. Enquanto recolhia amostras, algo emergiu do poço. Uma criatura alta, esguia, pele acinzentada e olhos brancos. Uma alma retida, um espírito aprisionado que vivia de absorver anos de vida de quem ousava se aproximar. Geralt preparou as lâminas. Óleo de espectro, poção de gato. No entanto, não estava sozinho. Atrás das árvores, as crianças da aldeia observavam, imóveis, com expressões vazias. O espírito controlava parte delas. O combate foi brutal. A criatura se movia rápido, atravessando o ar como uma sombra líquida. O bruxo rolava, desviava, contra-atacava com Igni e Irden, mas cada golpe apenas dispersava a forma do espectro. Para destruí-lo de vez, precisava fechar o portal no fundo do poço. Num movimento arriscado, Geralt saltou para dentro do poço durante uma investida do espectro. Lá, encontrou o corpo do mercador, desfigurado, e o núcleo de energia, um cristal azul pulsante. Usando Ard, partiu o cristal. O poço tremeu como se a terra rugisse. O espectro gritou, transformando-se em cinzas antes de desaparecer. Geralt escalou de volta, exausto. As crianças desmaiaram, libertas. Rudrik apareceu, lágrimas nos olhos. O preço será pago agora, bruxo. Geralt assentiu. Sem a magia, todos voltariam ao estado natural. O tempo perdido cobraria sua dívida. Em poucos dias, os velhos morreriam e as crianças cresceriam rapidamente. Era o equilíbrio. Antes de partir, Geralt deixou o contrato sobre a mesa da taverna. Não pediu pagamento. Montou encarpeado ao entardecer, as silhuetas das montanhas mergulhadas no vermelho do sol. Mais um contrato, mais um segredo do mundo revelado, e mais um peso em sua alma. E assim termina mais um contrato sombrio de Geralt de Rivia. Se você gostou desta história, deixe seu like, inscreva-se no canal e compartilhe para apoiar nosso trabalho. Até a próxima caçada, e que as sombras não encontrem você.